Sim Notícias. Oferecimento Móveis Rimo. Seu sonho. Sua casa. Olá, está começando mais uma edição do Sim Notícias com os principais destaques de Linhares e região. Veja na edição desta terça-feira. Bombeiros isolam a área onde ocorreu incêndio em loja no centro de Linhares. A Guarda Municipal monitora o trânsito na região. Governador Paulo Artung vem a Linhares lançar um movimento contra a violência. Câmara de Vereadores escolhe membros da CPI do SAAI aqui no município. Servidores municipais aposentados devem ficar atentos quanto à atualização do cadastro no IPASLE. E DAF propõe medidas para simplificar os serviços oferecidos pelo órgão aos produtores rurais. O nosso entrevistado de hoje é o diretor-presidente do Instituto, Abreu Júnior. E Abel Fiorotti fala sobre a fatura do cartão de crédito na coluna Economia e Negócios. Já o esporte é assunto para o nosso cronista Altemar Félix. Estas e outras informações a partir de agora no Sim Notícias. Linhares se vê aqui. O Corpo de Bombeiros passou toda esta terça-feira eliminando os últimos focos do incêndio que destruiu a loja Ponto de Luz no centro de Linhares. O local continua isolado, pois há o risco de desmoronamento da estrutura. A perícia está investigando as causas do incêndio. Um grande incêndio chamou a atenção de moradores do centro de Linhares. O fogo consumia os produtos vendidos pela mais tradicional loja de materiais elétricos da cidade, a Ponto de Luz. Não demorou muito para que as proporções do fogo se espalhassem rapidamente, levando medo aos moradores do entorno. O combate foi feito, mas por causa das chamas que se alastravam rapidamente, foi necessário pedir ajuda. Não só como outros bombeiros, nós acionamos também como caminhões-pipas para auxílio a fornecimento de água e também hidrantes, nós utilizamos para poder ter esse fornecimento de água, que foi para aproximadamente 200 mil litros d'água. O fogo foi controlado por volta da meia-noite. Hoje de manhã, o fogo deixou marcas desoladoras em quem passava e via tudo que foi consumido. Tristeza, né? Ver uma loja dessa sendo destruída é muita tristeza. Foram alunos daquela academia que fica logo em frente da loja que chamaram os homens do Corpo de Bombeiros para começar a combater o fogo. Imediatamente isso aconteceu, mas não evitou a grande tragédia. Dei só uma olhada. O que sobrou foram destroços, muitos destroços. O trabalho da perícia começou logo na manhã desta terça-feira. O tenente-coronel Ebert disse que será um trabalho intenso para destacar as causas. Pelas imagens que já se tem gravado, que o fogo começou realmente na parte superior do imóvel, né? Agora, o ponto exato do local, a gente vai definir com as observações posteriores. O comércio se preparava para comemorar 30 anos de existência. Lá estava Carla Rigoni, gerente da loja, que não acreditava no que via. Ela foi uma das primeiras a entrar na loja para tentar controlar o fogo. Nós pegamos um extintor, uma lanterna, porque o bombeiro tinha cortado a luz, subimos. E aí que a gente viu que o teto estava todo em chama. Mas não tinha o que fazer, o extintor não conseguia apagar, porque era muito... Nem o bombeiro com a mangueira não conseguia, alastrou muito. E à medida que foi quebrando os vidros, o ar foi entrando, então o fogo tomou uma proporção imensurável. O corretor responsável pelo seguro da loja disse que é o segundo caso atendido em Linhares, mas que o momento é de esperar o fim dos trabalhos periciais e prestar solidariedade aos proprietários. É uma catástrofe, aconteceu, e eu espero que, de fato, nesse momento, acima de tudo, Deus, né, console o coração de Ricardo, de Carmen, que são os proprietários dessa empresa, dessa grande empresa Ponto de Luz. Bom, durante o dia nós conversamos com um dos sócios da loja e ele disse que assim que for autorizado, irá demolir o que sobrou da estrutura da loja. Os prejuízos com o incêndio ainda não foram calculados. A Câmara de Vereadores de Linhares escolheu na sessão desta segunda-feira os membros da Comissão Parlamentar de Inquérito, a CPI do Serviço Autônomo de Água e Esgoto, SAAI. A presidência ficará a cargo do vereador Antônio Carlos Teixeira, do PSC. Já o relator escolhido é o vereador Zeca Correia, do PSB. Os outros membros da CPI são os vereadores José Cardinho, do PSD, e Marcelo Pessotti, do PPS.
O vereador Renato Rangel do PROS foi inserido como membro pelo presidente da casa, mas não aceitou o convite, argumentando que gostaria mesmo de assumir a presidência ou a relatoria da CPI. A comissão vai apurar suspeitas de irregularidades na gestão do SAAI, vai averiguar ainda a veracidade de crime ambiental em relação ao despejo de esgoto sem tratamento nos rios e lagoas do município. A CPI tem um prazo de 90 dias, prorrogáveis por mais 90, para apresentar um relatório desta questão. O Instituto de Previdência e Assistência dos Servidores do município aqui de Linhares, o IPASLI, está realizando o recadastramento anual dos servidores aposentados e pensionistas da Prefeitura. O prazo para o recadastramento se encerra no dia 30 de junho. É bom ficar atento, hein? Quem não participar pode ter o pagamento suspenso. Para se recadastrar, basta comparecer, munido de comprovante de residência e carteira de identidade, ao Instituto de Previdência e Assistência dos Servidores aqui do município de Linhares, o IPASLI, que está situado à Avenida Nicola Biancardi, número 788, no centro da cidade. Na coluna Economia e Negócios de hoje, o nosso consultor Abel Fiorotti fala sobre o pagamento da fatura do cartão de crédito. Confira aí. Por incrível que pareça, muitas pessoas, ao pagar ao menos o valor mínimo da fatura do cartão de crédito, acredito que não tem que pagar juros, o que não é correto. Vou passar para vocês hoje como funciona os juros do cartão de crédito. Fique atento e evite problemas. Vamos tomar como base o caso de uma pessoa que possui saldo devedor de R$ 1.500 e cujo cartão cobra juros rotativos de 10% ao mês. Caso opte por efetuar apenas o pagamento do mínimo, esta pessoa terá que desembolsar cerca de R$ 300, cerca de 20% do total da fatura. Neste caso, o saldo da fatura que teria de ser financiado, por não ter sido pago, vai ser de R$ 1.200. Este valor vai ser acrescido dos encargos pelo atraso no pagamento da dívida financiada, além de juros rotativos e ainda a multa por atraso e os juros de mora. Calculando respectivos valores, teremos aproximadamente R$ 160. R$ 120 de juros rotativos, R$ 24 de multa por atraso e R$ 12 por juros de mora, aproximadamente. No mês seguinte, portanto, a sua dívida, que era R$ 1.200, passará a ser de R$ 1.360. E o que, se não for possível quitar a fatura inteira, vai ser acrescido de mais valores. E no caso do próximo mês, você não conseguir pagar o valor total da fatura novamente e pagar novamente o mínimo. Tem que tomar muito cuidado com isso. Além disso, vale lembrar que no crédito rotativo você paga o IOF, a alíquota diária, de 0,0082% e um IOF de 0,38% sobre o valor total da operação, independente do prazo. Então, qual a solução para resolver esse problema? Primeiro, evite pagar o mínimo da fatura e não acumular dívidas. Se isso não for possível, pense até mesmo em tomar medidas mais drásticas, como, por exemplo, quebrar o cartão de crédito para evitar novos gastos. É uma boa dica. Procure o banco emissor e tente renegociar essas dívidas para acertar a sua situação. E, finalmente, não esqueça da máxima, que certamente sempre será a melhor dica para evitar o descontrole financeiro. Não gaste mais do que você ganha e poupe pelo menos 10% do seu salário, visando assim constituir uma reserva financeira para emergência. Essas são as dicas de hoje. Tenham todos uma ótima e abençoada semana. Até a próxima coluna e, como sempre digo, vamos em frente. Obrigado, Abel, pelas informações e até a próxima terça-feira. Bom, inverno já começou, a gente vê agora como fica o tempo nesta quarta em toda a região. A quarta-feira será com bastante sol entre nuvens e possibilidade de chuvas ao longo do dia. As temperaturas bem mais amenas. Em Linhares, mínima de 19, máxima 28 graus. Colatina com variação entre 17 e 27. São Mateus com mínima prevista de 19, máxima de 28. Em Vitória, mínima de 18 e a máxima 26 graus. Daqui a pouquinho, depois do nosso intervalo, você vai ver. Governador Paulo Artung vem a Linhares lançar o movimento contra a violência. Compartilhe bem o nome do projeto. A gente já volta. O governador Paulo Artung e secretários estaduais vieram à cidade de Linhares nesta terça-feira para o lançamento do projeto Compartilhe Bem. O objetivo é diminuir a cultura da violência propagando gentilezas. O governador Paulo Artung chegou no final da tarde em Linhares para lançar o movimento Compartilhe o Bem. Políticos, empresários e sociedade civil se reuniram em uma sala de cinema no bairro Conceição. Antes da solenidade começar, Artung falou com a imprensa sobre o objetivo da campanha, que é uma realização do governo do estado. A nossa campanha mostra, por exemplo, um cidadão perdendo a carteira e
o outro cidadão recuperando a carteira e entregando ao seu dono. Mostra uma senhora para subir uma escada com compras e uma pessoa mais nova chegando para ajudar. Mostra um portador de deficiência sendo apoiado atravessando uma via pública. Essas são boas ações e tantas outras boas práticas nós queremos difundir, porque nós queremos implantar a cultura da paz no Estado do Espírito Santo. Através do movimento Compartilhe o Bem, o governo estadual quer continuar reduzindo índices de criminalidade no Estado. O Espírito Santo, há 6 anos consecutivos, apresentou redução no número de homicídios. Linhares teve uma queda de 63% entre os meses de janeiro a junho. Nós estamos no 7º ano consecutivo com redução de homicídios no Estado. E da análise dos dados, nós constatamos que pelo menos 40% dessas mortes poderiam ser evitadas se nós tivéssemos aqui implantado no nosso país, não só no nosso estado, uma cultura da paz. A ideia de se resolver os conflitos na base do diálogo, abolir a violência nas relações com nossos filhos, com nossas mulheres. Muitos crimes têm motivação fútil, baseados apenas em vinganças pessoais, questões que poderiam ser resolvidas de outra forma. A secretária de Ações Estratégicas também participou do evento e falou sobre o projeto de ocupação social. Uma primeira etapa que a gente tem da ocupação são esses mapeamentos das áreas que concentram maior homicídios, então identificamos quais são as áreas e Linhares, né, que tem essa concentração de homicídios e de homicídios entre jovens. E aí a gente precisa primeiro mapear quem são esses jovens, quais são suas demandas e expectativas e também entender esses territórios de maior vulnerabilidade social. Então, diante disso, nossa primeira etapa foi desenvolver uma pesquisa de campo. Essa pesquisa começou no mês de abril aqui em Linhares. Então, temos 4 equipes que estão desenvolvendo esse trabalho e estão encerrando agora no final do mês. São dezenas de ruas mapeadas, pontos de iluminação, comércio, esgoto, lixo, uma série de questões de infraestrutura urbana e entrevistas com jovens realizadas, né, nessas regiões. Bom, depois desse evento, Paulo Artung participou também do lançamento do concurso Produtor do Ano, promovido pela Associação Brasileira de Exportadores do Mamão Papaya, Abrapex, com sede aqui no município de Linhares. Veja agora como fechou o dia o mercado do café. Arábica tipo 6, R$ 433 a saca. Arábica 7, R$ 382. Conilon tipo 7 fechou valendo R$ 375 a saca. Desde o ano passado, mudaram as regras para receber o seguro-desemprego, uma tentativa do governo de economizar. Com isso, só aqui no Espírito Santo, a queda no número de concessões chega a 21%. Enquanto isso, o número de desempregados que dependem dessa ajuda não para de crescer. A reportagem é de Fernanda Batista. Faltavam apenas 12 dias para completar 1 ano de trabalho quando o Paulo foi demitido. O eletricista tentou dar entrada no seguro-desemprego, mas o benefício foi negado. O governo não liberou meu seguro, né, desemprego, porque deu aqui no recurso não liberado, não vínculo não encontrado. Aí a moça do Face a Face me encarregou para procurar o Ministério do Trabalho para entrar com recurso. Para ter acesso ao seguro-desemprego, pela primeira vez, era necessário ter trabalhado por 6 meses antes da dispensa. Mas no ano passado, as regras ficaram mais rígidas. Agora, para solicitar o benefício, o cidadão deve ter trabalhado no mínimo 12 meses. Para receber o seguro pela segunda vez, é preciso 9 meses de atividade. A partir da terceira vez, 6 meses. Essa situação, ela decorreu, né, da visualização do nosso momento econômico, né, em 2014, e foi uma mudança legislativa, né? Ela nasceu com uma medida provisória que era até bem mais rígida, né, quer dizer, exigia 18 meses, né, e na votação dessa medida provisória em 2015 caiu para 12 meses essa possibilidade do requerimento, assim,
em sua primeira vez. De acordo com a superintendência do Ministério do Trabalho no Espírito Santo, em 2014, 173 mil capixabas tiveram acesso ao seguro-desemprego. Mas diante das mudanças, esse número diminuiu. Em 2015, 137 mil pessoas receberam o benefício. Em contrapartida, a quantidade de empregados não para de cair. Pela primeira vez nos últimos 12 anos, o número de demissões no Espírito Santo foi maior do que o número de admissões. Somente no ano passado, foram fechados 44 mil postos de trabalho. Houve uma perda de 5% das vagas de emprego, o que representa quase o dobro da média nacional. Só fomos superados pelo estado de Pernambuco e pelo estado do Amazonas. Existem vários fatores, né? Um dos fatores realmente é essa vinculação com as atividades ligadas aí ao petróleo, né? A indústria do petróleo e gás, dentre outros fatores, né? Mas é uma análise mais profunda que tem que ser feita. Até março deste ano, 1.500 funcionários foram demitidos no estado. Já em abril, o saldo foi positivo. Foram registradas 460 contratações, a mais do que o número de demissões. Mas ainda é cedo para comemorar. 60 mil pessoas já deram entrada no seguro-desemprego em 2016. Uma delas é a dona Geralda. Depois de 6 anos de trabalho, a doméstica foi dispensada e agora conta com a ajuda do governo para pagar as contas. Vou dar entrada hoje e ver o que Deus vai preparar, né? Uhum. Mas ele vai abrir as portas. É o que vai ajudar um pouco agora, né? É, com certeza. Mas para você que paga aluguel, é difícil, né? Uhum. Aí só vai todo mês tirando, aí acaba, né? Vamos ver os assuntos do nosso esporte com Altemar Félix. Sim, esportes. Uma boa notícia para os associados do antigo Linhares Esporte Clube que ainda não fizeram o recadastramento obrigatório. Olha, foi um sucesso a campanha, mas a nova diretoria quer que todos se recadastrem, que todos ganhem o direito de continuar como associados. Então, a partir da publicação da informação sobre o adiamento em jornal impresso no Correio do Estado, o associado agora terá mais 15 dias para se recadastrar, porque o recadastramento tinha terminado no último dia 3 de junho. Você ganha esse novo prazo, então fique atento, fique de olho. Confira aí as informações de como se recadastrar. Linhares Recadastramento Obrigatório, no escritório Pardo Advogados, aqui no bairro Lagoa do Meio, na Avenida Tupinambás 405, ao lado do Garcia Material de Construção. Horário é o comercial, só que a partir das 9 às 17 horas. Telefone de contato 3373-1771. Documentos, carteira de habilitação, CPF, comprovante de residência e qualquer documento relativo ao antigo Linhares Esporte Clube ou Parque Aquático Linhares Esporte Clube. A taxa é de R$ 100,00, pagamento no escritório. Mais informações, acesse Linhares Esporte Clube no Facebook. Você pode também enviar mensagem com o nome para o celular número 99716-4257. Gostou da notícia? Então vamos adiar. Minha gente, na última sexta-feira, na região serrana, lá em Venda Nova do Imigrante, o diretor-presidente do IDAF assinou um conjunto de projetos que visa facilitar, simplificar os serviços oferecidos pelo IDAF, né? Ele está aqui conosco pessoalmente, vai falar sobre esse pacote de opções, de assuntos que serão desburocratizados. É o seu Júnior Abreu. Tudo bem, seu Júnior? Boa noite, Cláudio. Tudo bem? Muito bem-vindo. Eu imagino que o que se busca nessas propostas é exatamente dar um impulso na atividade e facilitar a vida do produtor rural, né? Com certeza. A atividade do agronegócio do Espírito Santo, ela é muito importante para o nosso estado. Um terço do PIB corresponde ao agronegócio. E assim, nós precisamos que o produtor possa focar mais na produção e menos na burocracia. Mais naquilo que ele sabe fazer. Exatamente, de melhor, né? Que é o que ele conhece, que sabe fazer, né? Uhum. Então, a gente, nessa linha de trabalho, nós assinamos instruções normativas e portarias na última sexta-feira, uhum, que visa facilitar a vida do produtor.
Pois é, a gente tem um exemplo prático disso, pelo menos o que eu me lembro aqui, com relação à vacinação contra a febre aftosa, por exemplo. Uhum. Lá de comprová-la hoje é feito de maneira online, né? Uhum. No formato via internet, o que já facilitou muito a vida do produtor. Agora, esse conjunto de propostas aí, ele vai muito além disso, né? Vai, com certeza. A febre aftosa nós implantamos no ano passado, né? Uhum. Implantamos também a guia de trânsito online, a guia de trânsito animal online, que é a GTA, para bovinos, para facilitar, onde o traslado, onde o produtor não precisa ir no posto, ele pode fazer em casa, pode fazer no sindicato rural. Que legal. Então, essa é uma outra coisa. Nós também estamos implantando o sistema de concessão do serviço de inspeção animal. Uhum. O que é isso? Nós hoje, todo o abate, em todas as 19 unidades que nós temos no Espírito Santo, que tem o CIF, o IDAF faz essa inspeção. Uhum. Nós vamos tirar, nós temos 50 profissionais nesse trabalho, nós vamos tirar esses profissionais de dentro desses estabelecimentos, vamos colocar para atender o produtor e vamos fazer a concessão do serviço. Vai agilizar muito. Exatamente. Mais, né? A ideia é agilizar, é facilitar, porque assim, senão o próprio produtor ele fica preso às questões burocráticas do próprio Estado. A disponibilidade estado, de tempo, de agendamento dessa inspeção. Eficiência da máquina. Imagino. Né? Tem uma agora, série como de é que funcionaria? Seria um contrato que o governo teria com essas empresas que fariam a inspeção? O governo vai publicar um edital, vai fazer o credenciamento de empresas que teriam que atender vários preceitos para ela ser credenciada. Uhum. Dentro daquelas empresas que sejam credenciadas, os frigoríficos e abatedouros escolhem daquelas empresas uma que pode que atenda ele nessa parte da inspeção. Obviamente, nós vamos continuar com a parte de auditoria e fiscalização, que é uma atividade nossa, né, indelegável. E vocês ficariam com um trabalho macro, um trabalho como um todo, né? Exatamente, com certeza. Que joia. Agora, dentro dos serviços, né, que são inúmeros, como o senhor falou, que o senhor destaca assim, como preponderante, né, como mais importante nesse pacote, que deve trazer realmente um avanço nesse quesito? Né? Eu vejo, primeiro, a gente lançar a guia de trânsito animal, que é um complemento da que nós lançamos em setembro, para aves e suínos, né, que a partir de agora também, a guia de trânsito animal para aves e suínos também vai estar na internet, online. Bem simplificado. Bem simplificado. A ideia assim, é tirar essa atividade dentro do nosso escritório para facilitar a vida do produtor. Uhum. Nós temos um ganho muito grande, que é a questão do secador de café. O secador de café hoje, o licenciamento, demora muito. Demora em torno de um ano e meio. O produtor fica ali naquela... Exatamente, naquela fica dependendo agonia, né? Disso, né? E a ideia nossa é o quê? Nós, com essa instrução normativa, esse licenciamento do secador de café vai passar para um mês e meio. Mas assim, limitado à seguinte coisa. O secador de café, até 15 mil litros, fogo indireto, e usando lenha. Tem algumas condicionantes. Tem essas então. Condicionantes aí, que é o primeiro passo que a gente está fazendo. A ideia é avançar ainda mais. Mas nessa primeira parte, né, nós vamos fazer dessa forma. Então, assim, nós saímos de um ano e meio para um mês, tiver tudo certinho. Né? Vai agilizar e muito o trabalho do produtor, né? Com certeza. Tá precisando ali fazer esse processo de secar. A gente vive um problema muito sério aí nessa longa estiagem que atinge a nossa região e, claro, agilizar esses processos sempre é muito importante. O senhor falou do licenciamento de secadores de café, tem outra medida também interessante, né, com relação ao trânsito, a guia de trânsito de aves e suínos. O senhor falou que na própria internet lá o produtor vai poder acessar esse documento de maneira bem prática, bem objetiva. O responsável técnico dele pode fazer isso com maior tranquilidade, preencher facilidade. Não vamos deixar de fazer isso no bloco, que é hoje, claro, né? Para usar a internet, que é muito mais rápido, mais seguro também, né? São meios já usados em outros setores, né, em outros órgãos, que está indo muito bem e que certamente vem trazer uma... Sim, com certeza. A ideia nossa assim, é inovar, nós precisamos inovar, fazer isso. Você falou bem aí quando você fala que a questão da crise hídrica que nós estamos vivendo. Nos últimos 3 anos... está chovendo a metade da média dos anos anteriores. Muito assim, o governo do Estado do Espírito Santo, o secretário Tassiano está muito antenado nisso, o governador Paulo Arcung, em fazer o quê? Facilitar a vida do produtor para que ele possa produzir, se Deus quiser, que venha as chuvas, claro, né, para ajudar a gente nisso aí.
Seu Júnior, a agroindústria capixaba, falando dessa questão da seca aí, ela vem sofrendo muito e o senhor até me trazia um número aí que dos 78 municípios capixabas, a maioria, né? 61, a principal atividade é o agronegócio. É o agronegócio, quer dizer, então é uma força enorme no nosso estado, né? Sem sombra de dúvida. Em anos, o ano passado, por exemplo, a balança comercial e durante esse ano também tem se sustentado aí positivamente com a força da agricultura de modo geral, né? Agora, quem depende do milho, por exemplo, algumas atividades da agroindústria, né, para ração animal, a partir de quando o senhor acha que vai poder, por exemplo, se beneficiar dessa importação do milho argentino, que vem com um preço menor, com incentivo do governo do estado? O governador já enviou um projeto de lei para a Assembleia, já foi aprovado a lei e já está valendo a isenção para poder importar o milho sem imposto. A gente teve até uma comitiva, o próprio... O secretário Tassiano, né? Participou. Foi a Argentina e tudo mais. Exatamente, foi um grupo de empresários, né? Assim, está se trabalhando, tentando assim, minimizar o sofrimento do produtor, que não é fácil. Porque para assimilar esse impacto, um impacto coletivo, né? Várias coisas. Com certeza, sem sombra de dúvidas. Já tem um cenário econômico já difícil no país, mas essa questão da seca. Muito bem, quem quiser, de repente, saber mais informações sobre esse pacote de medidas que o IDAF está implementando e já vai colocando em prática daqui em diante, pode certamente procurar o escritório mais próximo, imagino, né? Ou acessar a própria internet. Pode procurar o nosso escritório aqui em Linhares, pode procurar a internet, toda a legislação que está sendo colocado lá, né? Então, assim, deixar muito claro, Cláudio, os avanços que nós estamos conseguindo são avanços dialogando com o setor produtivo. Que bacana. Os produtores têm colocado algumas deficiências dele, o que eles estão precisando, e nós estamos tentando, como órgão, que eu entendo que seja indutor do desenvolvimento sustentável, e é bom relatar isso, que todas essas medidas que estão acontecendo, a simplificação da agroindústria, que vai facilitar também um pouco mais, né? Todas essas medidas, elas visam o quê? Facilitar a vida do produtor. Mas em momento nenhum nós estamos abrindo mão da segurança, do meio ambiente. Né? Muito pelo contrário, nós podemos conciliar as duas coisas. Simplificação, menos burocracia e mais trabalho e mais produção. O senhor acredita que a gente possa ter até, inclusive, empreendedores que até se animem e possam ampliar os seus negócios ou abrir um negócio nessa área também, em função dessas facilidades? Essas ações que a gente está fazendo, a gente está percebendo que já está dando resultado. Porque, por exemplo, lá atrás, nós simplificamos o licenciamento de barragens. Em 2013, foi 200 barragens. Em 2015, 1.300 barragens licenciadas. É um salto. Em 2016, já tem 1.500, então, assim, até maio. Então, o que nós fizemos? Até um hectare é declaratório para você fazer a barragem. De 1 a 2 hectares, você pode fazer no nosso... no posto aqui do IDAF, do próprio município. Entendi. De 2 até 15 nos 4 regionais que nós temos ao longo do estado. Então, somente acima de 15 hectares, que é uma grande barragem, que aí faz no IDAF central. Entendi. Então, a ideia mesmo assim, é facilitar e todas as ações que estão saindo, assim, ouvindo os produtores, ouvindo o setor organizado, a gente tem conseguido avançar e tem entendido que é possível avançar sem abrir mão da segurança. E se Deus quiser, isso é um processo contínuo. Tem várias ações que a gente está fazendo agora mesmo. Nós vamos implantar a permissão de trânsito vegetal, que é o PTV online também. Olha só. Que nós vamos, então, assim, para circular com vegetal, você precisa emitir um CFO e um PTV. Hoje é feito dentro do posto do IDAF, o RT vai poder fazer em casa, com a mesma comunidade. Ali, então, assim, computador em casa, tranquilamente. Se Deus quiser, nós queremos tirar de dentro do nosso escritório 50% da atividade burocrática e administrativa. Bacana. Desafogar o trabalho, vocês. Com certeza, isso, com né? certeza. Pô, que bacana. O próprio secretário Tassiano está indo em Linhares nesta terça-feira, junto com o governador, vem para o lançamento de alguns projetos, inclusive participando do evento da Brapex, né? Esse prêmio produtor do ano aí, incentivando, né, os produtores aí do papai aqui na região. E nós aqui agradecemos a presença do diretor-presidente do IDAF, Abreu Júnior, participando conosco. Obrigado pela presença, Júnior. Eu que agradeço, Cláudio, a oportunidade de estar aqui na cidade de Linhares, dizer que estamos à disposição, nós pudermos, para poder avançar
em prol da nossa agricultura capixaba, nós vamos estar juntos. Que bacana. Esse diálogo é muito importante, né? Com certeza. Ouvir o setor que precisa. Muito obrigado pela presença. Obrigado a você, Cláudio. Minha gente, esta edição do Sim Notícias está terminando, mas você aí pode nos ajudar também a fazer o nosso telejornal. Sugestão você pode mandar para o número do WhatsApp que está aí no seu televisor. É o 998-506060. Reveja esta entrevista nas redes sociais, no facebook.com/tvcinlinhares e também no nosso canal direto no YouTube. Já o telefone da redação aparece aí, 3373-2000. Obrigado pela audiência, até a próxima edição. Sim Notícias, Linhares se vê aqui.